Pokémon. Ué, ele sumiu? Como assim? Um vulto? Deve ser coisa da minha imaginação. Um Pokémon? O que você tá fazendo aqui? Por isso que ele sumiu daqui do meu celular. Sai daqui! Sai! Ai, meu Deus! Sai daqui! Sai! Sai daqui! Lá em cima do meu guarda-roupa! Você tá bagunçando tudo! Sai daí! Ai, que raiva desse Pokémon! Volta pro celular! Volta pro celular! Não consegui, ele sumiu. Tá ele ali. Some. Sai. Outro aqui. Sai. Sai. Volta pro celular. Sai. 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 Ele sumiu. Ai, Deus queira que ele tenha aparecido. Tem outro ali. Da lua, não fica. Sai, sai. Eu não acredito que ele saiu do celular. Sai. Gente, estou sendo atacada por Pokémons. Ele saiu do celular. Estão por toda parte. O que eu faço para eles voltarem pro celular? Acabei de entrar no jogo e eles não estão aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, eles saíram daqui do celular, meu Deus. O que será que tá acontecendo? Olha, gente, o jogo ficou assim travado, eu não sei o que fazer. Nunca mais jogo esse jogo. Volta, Pokémons, pra aqui, pra dentro, por favor. Gente, eles estão em toda parte. Olha, apareceram todos. Será que tá acontecendo? Sai daqui! Ai, toda vez que eu vou tirar alguma coisa neles, eles somem e aparecem em outro lugar. Eu não sei o que fazer. Só o meu pirulito pra me acalmar. Gente, eu não sei o que fazer. Será que eu atiro uma pokebola neles? Esse vídeo vai continuar. E por favor, me diga o que eu faço aqui nos comentários. Eu não sei o que fazer. Vai embora! Tchau! Sai!